Tá aí, pessoal, vai começar agora carro de som do futuro prefeito Wilson Santos. O povo pediu, agora vai realmente sair. Som de qualidade. Serviço exclusivamente da população de Colíder. Forte 15. Chegou a hora e é agora. Toda experiência, seriedade, Wilson Santos, vai ser de agita, depois confirma, daqui uma 15. Wilson Santos, prefeito 15. Esse está preparado. Começou, pessoal. Hoje, tá aí no caso, começou, pessoal, hoje, dia 10, exatamente 3 horas da tarde. Está começando agora o trabalho do futuro prefeito Wilson Santos, uma pessoa que tem muita experiência, é muito estratégico em tudo que faz. E tá aí no caso essas pessoas representando o nosso futuro prefeito Wilson Santos, tá? E realmente está todo mundo muito motivado, a população está esperando esse momento, que é a questão do som, né? O pessoal quer ouvir também as músicas, os jingles, que vai ser realmente está sendo já uma campanha tremenda, algo muito forte. Nosso candidato, Oi, oi, oi.